candidato, o deputado federal aqui, o deputado dos gaúchos, da União Brasil. Deputado, uma mensagem para os prefeitos, o senhor também que já foi prefeito, conhece a luta e a dor de ser prefeito. Eu ouvi atentamente hoje as explanações que aconteceram aqui na FAMURS, e uma delas me chamou bastante atenção, um dado que o Paulo Zirkowski, que é o presidente da CNN, trouxe para nós, de que apenas nos últimos 10 anos, apenas 1% de todo o prejuízo que os eventos climáticos trouxeram para o Rio Grande do Sul, apenas 1% foi contemplado com recursos. Ou seja, isso significa que muitas dessas reuniões, depois de passado alguns dias, acabam caindo no esquecimento. Então, a minha convocação que eu faço aqui a todos os prefeitos é que agora se unam. Né? Nós temos aí mais de 60 cidades atingidas por esse evento do ciclone, que os prefeitos se unam e semana que vem, quando o presidente da República estiver aqui, cobrem do presidente recursos efetivos para nós sanar esses problemas, porque senão os prejuízos vão acabar ficando na conta dos prefeitos, né? E eles vão ter que dar explicação para as suas comunidades. Então é o momento da gente estar unidos e cobrar recursos efetivos da União aqui para o Rio Grande do Sul. Obrigado, deputado. Obrigado.